Olá, sininhos! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um grande vídeo aqui no canal. Então, sininhos, cá estou para mais um grande vídeo, por isso, desde já, espero que a vossa semana, que o fim de semana de vocês também tenha corrido muito bem. Então, estamos aqui para mais um grande vlog. Porquê? Porque no fim de semana passado, eu fui passar o fim de semana à casa dos meus pais com o meu namorado. E decidi gravar tudo aqui para vocês. Portanto, o que vocês vão ver é aquilo que já aconteceu, mas como vocês sabem, eu só estou a postar aqui neste canal aos domingos. Portanto, comecei a gravar na quinta-feira, aliás, sexta-feira, às 3 e pouco da manhã. Por isso, a partir de agora, eu vou falar um bocadinho mais baixinho, porque eu tenho a minha família a dormir ali no quarto da frente. E nós fomos na sexta-feira, voltámos no domingo. Portanto, vocês vão ver aquilo que aconteceu no fim de semana passado. Então, já tenho tudo aqui em cima da cama. E agora é começar a arrumar a mala. Vamos lá? Então, sininhos, começa a bagunça. Então, este roupão vai à parte nos bancos de trás do carro. Aqueles livros, aquele prato que é da minha avó, que eu trouxe com uma fruta depois quando vim de lá a última vez. E tudo isto que é para fazer as unhas à minha irmã na sexta-feira e para fazer também as minhas, vão naquele saco. Computador com o carregador vai naquela mala. A mala da viagem, depois aqui é todos os produtos de higiene que eu vou levar e as nossas roupas, roupa íntima e a roupa que nós vamos vestir. Portanto, não está aqui tudo, ok? Porquê? Porque isto, eu coloquei aqui isto tudo, relembrando que eu estou a gravar esta parte na sexta-feira às 3 da manhã. Nós, na sexta-feira à tarde, vamos tomar banho e vamos nos arrumar para depois seguirmos viagem. Portanto, há muita coisa aqui que ainda não está. A roupa que nós vamos vestir, os produtos que ainda vamos utilizar e que alguns vamos levar ainda não estão aqui. Portanto, isto é só uma parte, mas vamos montar a mala agora, bora lá. Thank you.
Então, sininhos, já estou um pouco cansada, porque também já são quase 4 da manhã. Mas as malas já estão feitas. Na sexta-feira à tarde, nós vamos almoçar aqui em casa, vamos tomar banho, vamos nos arrumar, que é para depois nós irmos para a viagem. Existem produtos que vocês não viram aqui, mas que nós ainda vamos utilizar aqui em casa e alguns nós vamos levar, outros não vão ser necessários e vão ficar. Mas por enquanto é isto. Amanhã vamos então tomar banho antes de sairmos de casa e depois siga. Eu não sei bem a que horas é que vamos chegar lá, mas eu acredito que já seja depois das 6 da tarde. Mas pronto, de qualquer das formas, eu vou mostrar-vos tudo aqui para vocês, portanto, continuem desse lado. Então, sininhos, sexta-feira são 4h40 da tarde. Já tomei banho, já estou prontinha e vocês não acreditam naquilo que eu fui fazer. Eu troquei as malas. Sim, porque eu não estava a gostar da forma como eu arrumei daquela vez. Portanto, como é que ficou com estas duas malas? Agora é colocar tudo dentro do carro e siga a viagem. Então, sininhos, 5 da tarde e antes mesmo de começarmos propriamente a nossa viagem, nós fizemos aqui uma paragem só para tratar de um assunto bem rápido e depois é mesmo seguir a viagem, definitivamente. Nós vamos demorar cerca de 1 hora a 1 hora e meia a correr bem, mas depois quando eu chegar lá, eu venho aqui falar com vocês, mas pelo menos 1 hora de viagem espera por nós, por isso, let's go! Já chegámos ao nosso destino e agora é aproveitar com os meus pais, com a minha irmã e com o meu namorado. Amanhã é outro dia, mas hoje é só mesmo aproveitar, até porque já chegámos aqui às 6h20 e aqui em Portugal estamos no horário já de inverno e entretanto é de noite, portanto agora é só curtir o resto da sexta-feira. Bom dia, sininhos! Então, hoje acordei cedo, apesar de termos ido dormir à meia-noite e tal, ainda consegui acordar às 7h40, não sei como. Se fosse em casa, se calhar às 9h10 ainda estava na cama. Hoje às 7h40 já estava de pé, mas pronto. Agora, já estou arrumada e vamos agora tomar um pequeno almocinho de sábado, aproveitar o sábado de manhã. Nós só temos coisas combinadas à tarde, agora estamos mais soft, portanto, meu amor decidiu que vamos tomar um pequeno almoço e let's go! Então, sininhos, para vos atualizar daquilo que nós já fizemos, nós fomos tomar um pequeno almoço e depois nós paramos no stand para ver carros, porque eu estou a pensar em comprar um para mim, não novo, mas estou mesmo aqui para o desenrasco. Viemos para casa, almoçámos, e ainda fomos, eu, o meu namorado e o meu pai, ver carros, outros dois stands para começar a tirar umas ideias, né? Porque agora vou voltar a trabalhar e vou precisar de comprar um carro para mim, então é só mesmo para ter ideias. Que é para depois, quando começar a trabalhar, já conseguir poder comprar o carro, não é? Bom, agora são 5h15 mais ou menos. O meu pai agora teve de ir ao local de trabalho ajudar lá um colega por causa de uma peça. O meu namorado foi com ele. E a minha mãe acabou de chegar porque agora vamos preparar o lanche e vamos todos lanchar. Então, sininhos, depois de termos curtido aqui o resto do dia em família, também já jantámos. Eu já estou aqui de pijama. São quase meia-noite aqui em Portugal. Ainda estamos ali na conversa com o meu pai na cozinha, mas entretanto vamos dormir. E amanhã é mais um grande dia, apesar de ser o último, nós amanhã vamos voltar para casa, mas ainda vamos ao almoço de família que eu adoro em casa dos meus avós. Portanto, amanhã ainda é mais um dia para curtir. Portanto, até amanhã. Bom dia, sininhos. Então, domingo, 11h40 da manhã, já estou prontíssima
para mais um almoço de família. Eu, o meu namorado, os meus pais e a minha irmã. Depois, quando chegarmos a casa dos meus avós, vamos encontrar o resto da família. Já tenho as malas prontas, já está aqui tudo prontinho. Porque nós, à tarde, por volta das 5, 5:30 da tarde, vamos arrancar, vamos para casa. Porque amanhã também temos compromissos, portanto, temos de seguir viagem, apesar de na segunda e na terça serem, digamos, que dias de férias que o meu namorado tirou, temos compromissos, tanto segunda como na terça, portanto, vamos ter de voltar para casa hoje. Mas está a ser um fim de semana muito bom e agora também para terminar com o almoço de família, portanto, vamos aproveitar o resto. Volta à casa. Eu nem lanchei, eu almocei tão bem que nem tive apetite para lanchar. Estamos ainda um bocadinho, fomos dar aquele passeio que vocês viram, estamos ali um bocadinho na conversa com os meus pais e com a minha irmã e já estamos quase a chegar a casa. Até porque vai chegar o meu Benfica hoje às 6 e eu tenho que ver o jogo, não é, amor? Deixa lá quando o teu Sporting também vai jogar logo a seguir. Mas bom, vamos voltar para casa, estamos quase a chegar e depois quando nós estivermos a chegar. Aliás, quando chegarmos, eu vou despedir-me de vocês para este vlog. Então, sininhos, são neste momento quase 10 da noite. Nós chegamos a casa bem. Já estivemos a ver o jogo do Benfica, já jantámos, agora está o do Sporting também. Eu já estou aqui toda despenteada, já me desmarquei, já estou aqui em pijama na cama. E só mesmo para vocês ficarem tranquilos, nós já estamos em casa. E também para me despedir de vocês. Foi um fim de semana em família. E foi muito bom, nós fomos na sexta-feira e voltámos hoje. Passou muito rápido, mas aproveitámos muito os bons momentos que tivemos e isso é que importa. Agora, penso que só voltamos lá em abril, quero dizer eu, porque ele infelizmente não vai poder ir, mas pronto. Bom, sininhos, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabem, deixem o vosso like, comentem, partilhem, subscrevam-se, ativem o sininho, tornem-se membros, acompanhem-me nas redes sociais, Facebook e Instagram, e acompanhem também os meus dois restantes canais, o primeiro, Nenoc SMR, e o terceiro, Leituras da Tinês, e acompanhem também as redes sociais do meu namorado, ele também inclusive está aqui no YouTube como Croquedy, com jogos brutais, portanto passem por lá, todos os links aqui em baixo na descrição. Bom, espero que tenham gostado, não sei quando é que vai ser o próximo vlog, mas eu prometo que vou trazer mais. Bom, sininhos, quanto a nós, vemo-nos então no próximo domingo. Uma boa semana para todos, um grande beijinho e até lá. Tchau, sininhos.